coisa que eu nunca ouvi, assim, não tá cheio de contratempo, acho que era isso que eu tava assim, me assim, não, ele vinha, não tá cheio de coisa assim esquisita, né? Só um videozinho aqui, assim, um pouquinho, assim, ó, pegando lá, assim. Aí eu vou, um instantinho só, já vou vir.